Aqui a gente pergunta quem é ele, mas todo mundo deve saber. E aí ele vai tentar ajudar a gente a coletar as provas, né? Porque a rainha lá de coração, ou a Dilma, né? Dilma acho que fica melhor. Ela aprisionou a Alice por nada, só porque ela quis. Então a gente tem que ajudar ela a se libertar. E aqui tem um Trinity pra gente fazer e tem um baúzinho ali, que não dá pra gente acessar ainda porque tem inimigos por perto. Então é só descer o cacete neles aqui que a gente consegue. E tinham pegadas, né? Pegadas, e aqui no Trinity que tem, vamos ver. Ah, ganhamos aqui alguns itens. Poção. E tudo mais, tal coisa, e coisa e tal e tal. Vamos continuar aqui porque sim, porque eu quero. Igual a Dilma. Vamos continuar porque eu quero, porque eu... Opa, não, não acessa magia, não. Ali ela, essa planta falou pra gente, dar uma éter pra ela, que eu não lembro. Não lembro a tradução e tal, eu sei que... Se eu não me engano, ela cresce pra gente tirar aquela pedra dali. Bom, mas vamos continuar explorando. Porque tem alguns itens e tal que é interessante de pegar. Aqui a gente encontrou alguns dálmatas que eu disse que iríamos encontrar em vários dos mundos lá. Se eu não me engano, no episódio 2. Não, episódio 2 não. Episódio 3 pra 4. Que eu não lembro agora porque, né? Porque eu não lembro. Minha mente é desorganizada. Mano, vou acabar com esse cara. Porque eu não quero. Aqui a gente volta lá pro quarto. Então, quando eu achar lá, quando eu fizer as coisas, tem que ser feito, eu volto. Pronto, agora a gente ficou grande. E creio que vai dar pra gente libertar, não, é... tirar aquela bola lá da frente pra gente conseguir passar, né? Agora eu preciso ficar pequeno de novo. Só que eu realmente não sei como que se faz isso. Descobri. Legal, agora a gente tem que subir ali, se eu não me engano, por essas plantas aqui. Só deixa eu girar a câmera porque né? Senão não dá pra enxergar, né, meu? Vamos deixar os caras ali.
Ah, aqui a gente vai voltar pro quarto lá de novo, e caralho. Bom, mas aqui é uma parte, vamos dizer assim, secreta. Eu acho que dá acesso a gente pegar ali, ó, aquele troço, esse troço aqui que é marcas de outro tipo de marca aqui. Cacete, eu esqueço tudo, toda hora as coisas. Agora ele fala que talvez a gente possa salvar a Alice, mas o gato falou que não teria tanta certeza porque ela pode ser inocente, mas a gente não. O que ele quer dizer com isso, a gente só vai descobrir mais pra frente, né? Até eu não lembro. E eu acho que agora é só falar com ela aqui. Esta vagabunda. E aí, minha filha? Ah, não é? Ainda falta? Então vamos em busca deles. Musiquinhas, musiquinhas. Bom, acho que agora a gente tem que ficar. Por que que eu te daria, sua puta? A gente tem que ficar grande aqui. E tem mais. Uma antena. Segura, Sora! Ah, não. Vamos ver pra que serve aquilo. Bom, a gente conseguiu mais evidências. Vamos ver se agora dá, né? Vamos ver, vamos ver. Vamos chegar lá. E agora, minha filha? Nada? Talvez não seja com ela que tem que falar. Bom, aqui a gente fala com o guardinha ali, ele fala se está pronto para mostrar evidências para a rainha. Eu vou salvar aqui rapidão. E bora lá, porque, né? Né? Agora pede para a gente mostrar o que a gente achou. E agora. Eles misturam ali só pra gente se fuder. Porque ela é filha da puta, né? Vamos pegar essa do meio aqui. E. É o Donald, velho. Donald é o culpado. Não, Donald! Porra. Bom, agora a gente tem que derrotar as cartas, né? E derrotar, quebrar aquela manivela ali. Só pra gente liberar o Donald e a Alice também. E vamos destruindo aqui que uma já foi. Uma já foi. E você também vai cair, velho. Vai cair. Porque o barato é louco, a firma é forte, o vagabundo é foda, entendeu? Eu ganhei aqui magia de gelo, que também não vou usar muito não. Vamos dar uma esquivada, tem esse otário aqui. High five, o ataque do Pateta, é isso? High five?
Esse já caiu. E vamos continuar aqui. Ah! Vamos curar aqui, porque... porque senão a gente morre, morre. Eu não quero morrer, não quero morrer, não quero morrer. Quero destruir aqui, isso aqui, pra libertar meus amigos inocentes. Pronto, agora só falta uma só. E cadê a porra do Donald, do Pateta? Não, bom, o Donald tá preso ali. Só que o Pateta também é meio burrão, velho. Meio burrão. Me ajuda! Eu coloquei poção em você, seu bosta. Isso, obrigado, obrigado, obrigado. Vamos dar uma escapada aqui. E quebramos! Agora é só derrotá-los. Que a gente consegue terminar essa parte. Acabou? Ah, mano, você ainda tá aqui. Eu tenho que derrotar mais alguma coisa? Tem que bater nela, essa puta aqui? Será? Pronto! E cadê a Alice? Cadê? Bom, isso a gente acha. A Alice a gente acha no próximo episódio. Então, se você gostou, você dá um like, por favor. Eu vou pedir com educação, você dê um like, por favor. Dê um favorito, por favor. Por favor, se inscreva no nosso canal. E aí na descrição do vídeo eu vou deixar também o link da nossa fanpage, pra você dar um curtir lá e acompanhar a gente. E bom, é isso. Eu encontro vocês no próximo episódio. Falou!